todas as cores de tantos amores que eu nunca esqueci. Límpida passa no peito essa seiva, verdade que me une a você. Livre de toda maldade, essa tal de amizade pra mim é raiz, que deixa marcas no sol da beleza do colo, do ombro, do sim. Necessidade da terra, presença, essencial para a vida, a sua maneira de ser para mim já podam o que há de ruim. A minha vontade é de ser para você feito sombras, descanso sem fim. E se algum dia esquecer de mim, só se lembre que eu tenho raiz. Só se lembre que estou por aqui. Necessidade da terra, presença, essencial para a vida, a sua maneira de ser para mim já poda o que há de ruim. E a minha vontade é de ser para você feito sombras, descanso sem fim. E se algum dia esquecer de mim, só se lembre que eu tenho raiz. Só se lembre que estou por aí. Boa noite, olha que programa especial, maravilhoso, hoje começando. É sempre bom a gente ter um por aqui, né? Eu tenho uma amiga minha, Ziza, que lá em Formiga, chama Marina. Ela me marcou muito a minha vida, marcou muito, muito, muito a minha vida com uma frase muito simples que ela dizia. Sempre que eu ia à Formiga, na casa da minha mãe não tinha garagem, então eu deixava meu carro guardado lá. Então era sempre o lugar onde eu chegava. Onde eu saía, né? E aí, ela sempre tinha uma frase que ela me dizia no portão. Ela dizia assim: vai com Deus, viu? Precisando, estou aqui. E sempre assim, ela despedia de mim no telefone, assim: estou aqui. E hoje, mesmo que eu não tenha tanta oportunidade de estar com a Marina fisicamente como eu tinha no passado, ela me ensinou o verdadeiro significado dessa expressão. Só se lembre que eu estou por aqui. Não é um por aqui sem localização, né? É bem no centro. É bem no centro. É uma coisa que nos coloca numa geografia confortável. Uhum. Eu acho que o amigo é sempre uma geografia confortável que nos ajuda a dar conta do absurdo que é a existência. A existência é sempre, sempre dura, sempre cruel. Existir não é fácil. E o amigo é esse território onde a gente tem a oportunidade de dizer, de ver a vida com outra nuance, com outra perspectiva. E eu fico muito feliz de ter essa grande amiga, essa grande irmã que a vida me deu, Ziza Fernandes, hoje aqui, querido, no obrigada. Programa Direção Espiritual. Muito obrigada. Obrigado. Eu que agradeço, é um presente. Eu estou aqui. Eu sei disso. Estou aqui. A Ziza fez parte de um momento muito especial da minha vida. Eu a conheci quando eu morava em Terra Boa, eu era seminarista. Você deve conhecer o trabalho da Ziza, mas se de repente você conhece pouco, você pode ter certeza
que eu não estou dizendo uma inverdade. Os antigos da música católica sabem disso que eu estou dizendo. Aziz é um antigo. Eugênio, Ricardo, essa galera que já está ultrapassando o Cabo da Boa Esperança. Oh, meu Deus. O povo do lado do Rio, que tem muitas bandas no Rio de Janeiro que te viram crescer também. A Ziza tem um divisor de águas. Ela fez um divisor de águas considerável na música católica, porque a Ziza, dentro do contexto daquela música jovem que nasceu, não estou me referindo ao Padre Zezinho, não estou me referindo ao Monsenhor Jonas, que já fazia um trabalho musical naquela época. Estou falando daquela música que nasceu na década de 80, início dos anos 90, de uma música religiosa que veio muito forte através de vozes jovens, de ministérios. Isso foi uma grande explosão, foi, né, Ziza? Explosão, no foi Brasil. Mesmo. E a Ziza foi aquela primeira pessoa que falou de relacionamentos nas músicas. Não foi verdade? Foi, eu me lembro que até diziam que eu falava muito do meu umbigo. Essa menina nada no umbigo dela. Mas ao falar do seu umbigo, você está falando do umbigo da gente também. Pois é. Eu cheguei a ouvir isso também. Uma acusação severa. Então a Ziza, ela fez uma música muito corajosa, que ela tocou nos sentimentos humanos, nas dores humanas, nos egoísmos que são próprios do coração dela. Então, ao se expor num CD chamado Mais Que Os Pássaros, que se você não conhece, é a sua obrigação conhecer, você tem de conhecer, porque vai lhe fazer um bem tão grande. Cada música daquele CD, ela ainda não tinha essa técnica vocal apuradíssima que ela tem hoje, porque a Ziza, ela se tornou, ela é musicoterapeuta, mas ela se tornou uma profunda conhecedora da capacidade vocal dela. Então ela canta muitíssimo bem hoje. Naquela época ela já cantava bonito, mas não tinha toda essa técnica, não, né, Ziza? Eu era pianista, né? Eu tocava, eu me escondia atrás do teclado. Qual era a banda que você começou? Banda Taos. Taos, em Franca, isso. Foi lá. Xalolita, nos Raléis, isso, né? Isso. E acho que foi devagarinho, acompanhando o Eugênio também no Mensagem Brasil, que ainda era Mensagem 2000, Mensagem, né? 2000 na época. E cantei, gravei. Acreditava, menino, conta essa história direito, não é você cantando aqui não, eu juro que sou eu. Foi. E aí depois acho que o tempo de estudo também, a necessidade da vida mesmo foi estudar a música, estudar o canto. Foi uma necessidade também entender que um limite que eu tinha de saúde, de dois nódulos bem grandinhos na prega vocal, esse limite me fez estudar muito, porque eu não tinha saída, eu tinha que estudar para adaptar meu corpo ao limite que eu tinha e aprender a cantar com eles. E é isso que eu tenho hoje, eu continuo tendo os dois nódulos, mas isso me fez estudar bastante. É bom quando a gente transforma um limite em virtude, né? Nossa, é bem bom. E como é? É o único jeito, né? É a única maneira que a gente tem de sobreviver aos limites que a gente tem. Porque se a gente não transforma um limite, o Aziza está dizendo que ela tinha dois nódulos na corda vocal, nas cordas vocais, que dificultavam ela cantar. Então ela precisou descobrir uma maneira de administrar aqueles nódulos para que eles pudessem trabalhar a favor dela. Sim. Foi aí que você descobriu o falsete, né? É. Na verdade, o que é o falsete? Uma região falsa da voz. Quando a Aziza está falando, ela fala assim. Mas ela pode cantar lá em cima. Flávio Venturini faz muito isso, né? Faz. O grande mineiro Flávio Venturini. Faz. Ele conversando, você não acredita. Oh, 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 oh. Na hora que ele canta, aquela voz lá, muda, aguda. Os falsetes maravilhosos do Milton Nascimento. É. O que é o falsete na voz, Isa? Olha, é uma fuga? É, na verdade, a gente tem linhas de estudo que dizem que a mulher não tem falsete, que ela tem uma voz colocada, e outras linhas dizem que o falsete, sim, é um esticamento da prega com escape de ar. Então, quando a gente estica bem as pregas vocais para fazer uma nota aguda, se a gente tem um espaçamentinho um pouquinho maior entre uma prega e outra, na mulher é considerado um falsete dependendo da leveza da voz. Já no homem é um sistema de defesa. Quando agudiza demais, é como se só uma parte da prega, ele só utilizasse uma partezinha. Isso eu estou dizendo bem limitadamente, né? Para que o escape de ar aconteça nesse esticamento máximo, sem que ele se prejudique, sem que ele se danifique, né? Então, na verdade, é uma voz falseteada, porque ela não é inteiriça, não é a prega vocal inteiriça que está envolvida na produção do som. Então... Ziza, aqui no programa de Direção Espiritual, sempre que a gente tem a oportunidade de trazer uma pessoa que nos ensina, ou que nos oferece um conhecimento, que tem uma ponte com a vida espiritual, a gente acha isso muito positivo. E a voz é a espiritualidade. É. A voz é o lugar onde a espiritualidade acontece. Você, por exemplo, que está nos acompanhando, você sabe muito bem o
quanto uma voz é capaz de lhe falar, de fazer bem. Nossa. Ou de lhe fazer mal, não é verdade? Nossa, o que uma voz carrega é a força de uma vida toda. É a nossa expressão afetiva. A gente pode converter a voz da gente, Ziza? Eu acho que sim. Eu acho que a voz é a explícita revelação do nosso estado interior. Porque a gente pode ferir alguém profundamente só com um timbre que a gente escolhe, que ele é agressivo, ele é muito mais pesado. A gente sabe se posicionar muscularmente. O corpo é fiel. O corpo não mente nunca. Então, quando a gente diz algo, a gente diz com tudo que o corpo carrega. Então, digamos que ter um nódulo na prega vocal é ter um nozinho no meio do sossego, né? É ter uma dificuldade afetiva grande, é não respeitar o próprio limite, é sempre ultrapassar a barreira e não escutar o próprio corpo. Então, a voz diz do que o corpo não está recebendo, né? A voz diz do que o corpo tem sido explorado, tem sido ultrapassado além da medida. Então, para mim, é sempre o meu termômetro. É sempre o meu termômetro. E dá para saber exatamente o meu estado interior pelo timbre que eu tô, pelo jeito de falar, pela fluidez na fala ou pela fala entrecortada. É sempre a nossa expressão mais sincera. Quando na musicoterapia a gente considera também que o tratamento através da voz, a expressão, a análise vocal mesmo de uma pessoa diz do estado psicológico, mas especialmente do emocional, né? Então, por isso que cantar faz tão bem também. Acho que ajusta, equilibra, dependendo do que, de para onde a gente se conduz, porque também é fruto de escolhas. Também a gente pode se conduzir na vida para um lugar muito agressivo, para uma ambiência muito agressiva, ou às vezes a gente não se controla e grita e discute. E a expressão é através da voz, não tem jeito. Realmente é o espelho da alma, né? Você se recorda que uma vez, quando nós estávamos com o padre Joãozinho, João Pessoa, que a gente fazia aquela turnê uns 10 anos atrás... Canta Coração? É. Que nós fomos a um convento, um mosteiro. Sim. Eu me lembro que o que mais me impressionou naquelas freiras não era a docilidade com que falavam. Era o tempo das palavras. Porque uma voz doce pode nos enganar, né? Pode. É. Pode. Uma voz, eu morro um de outro medo. Tipo de falsete. Gente que fala muito docinho, é uma falseação da voz. E de repente está escondendo uma crueldade, uma agressividade. Mas aquelas mulheres, o que me impressionou é que as palavras tinham um ritmo. O tempo da palavra era diferente do meu. Eu tinha uma ansiedade de falar. Quando a gente vai para algum mosteiro, a gente leva um pisão no freio, bem assim, não é? De um tru... Só de entrar. É, a gente leva um tranco. Pai Nosso. E a gente já tá, Pai Nosso que estás no céu. Já tô lá no final, eles falam, Pai Nosso que estás no céu. Aí eu penso, que pai mesmo? Como é que é? É verdade. E porque é um ritmo, não sei, eu acredito que essa fluidez e essa velocidade da fala das monjas, dos monges... Essa é a mais saudável, me parece. É música, né? Parece que existe uma música naquele... Um respeito. Um respeito, é. Respeito ao tempo. Eu até, no programa que eu gravei anteriormente, eu falei disso. Eu estava num contexto de celebração na semana passada e eu fiquei tão assustado como o espaço celebrativo tem ficado banalizado. Nossa. Durante as nossas celebrações. Muito fotógrafo andando para lá e para cá. E por mais que os pais da criança que está sendo batizada, ou por mais que os noivos que estão se casando tenham a consciência do valor do sacramento, uhum, o entorno não tem. É impressionante como no mundo de hoje, nós estamos cada vez mais com dificuldade de ouvir o tempo da palavra, de entrar no ritmo. Porque a celebração, ela tem uma musicalidade. Sim. Aí eu gosto um mais ritmo próprio. A reflexão que a Adélia Prado faz da liturgia eucarística, né? Ela diz que a liturgia eucarística, ela é quase que uma música infantil. Porque não é tão importante, sim, prestar atenção no que está sendo dito. É importante permitir que a alma entre na cadência daquelas palavras. E ainda que você não entenda uma palavra do que está sendo dito, a sua alma entrou no movimento delas. Ziza, é engraçado porque você que trabalha com voz e que se especializou em ajudar as pessoas a harmonizarem a, uhum, sua voz, e naturalmente tem uma consequência, você deve sentir, o mundo hoje tem um prejuízo muito grande, um déficit muito grande dessa pausa. Tem.
Ou desse movimento mais lento, né? Da gente entrar dentro de um contexto. Eu, quando vou não pregar é um retiro. Lento, né? É, na verdade, talvez seja o mais certo, natural. Né? É o certo. É o natural, não é? A que gente é lento. Que tá meio acelerado, né? A gente pouco se percebe. O que eu percebo quando eu vou trabalhar com os meus alunos, por exemplo, quando eles vão cantar, às vezes eu levo mais tempo tentando fazer com que eles se percebam do que ensinar algo técnico mesmo, porque leva mais tempo esse caminho até si mesmo do que um domínio muscular. É uma estrada difícil de chegar, né? É mais fácil chegar no outro, fazer a análise do outro, de você perceber todo o ambiente que você está, mas na hora que é para perceber a gente, como é desconfortável, como é difícil fazer esse caminho. Eu sinto é que dá medo, parece. Mas não tem jeito. Quando fala, canta, dá para ver tudo. Pois é isso que eu ia te falar. Por que que algumas pessoas, quando falam e cantam, se são gravadas, não gostam de ouvir depois? Eu acho que é uma experiência de ver-se, assim, de uma experiência de realidade. Porque ver-se, ouvir-se, lógico que o filtro da audição é muito diferente. Eu falo e você me ouve com outro tipo de filtro. Você me ouve com a concepção que você tem sobre mim, com o teu amor por mim. E às vezes o teu amor por mim amparo, é muito mais... Né? Eu te amparo da maneira E às vezes tem olho. Mais amor. Tem muito mais amor do que de mim para mim mesma. E aí tem as culpas, tem as cobranças, tem as insatisfações, né? Eu vejo às vezes alunos com vozes lindíssimas e não chegam até o final de uma música sem reclamar de si mesmo, porque acho que essa precisa passar por uma pacificação, uma aceitação de si. Eu, por causa do meu nódulo, eu tenho um quezinho de rouco, né? Eu tenho um... Esses dias eu até estava dizendo para os meus alunos que foi o maior exercício para mim no último disco, no EP Segredos, que por mais que eu tente, não sai aquela perfeição de pureza na voz, porque eu tenho um espinho na carne. E a minha saída sempre é, eu preciso transformar meu nó em beleza. É, o boqueado precisa ficar bonito, né? É, mas desde que eu aceite. Então, esse impacto de se ver e de se ouvir, eu não queria que fosse assim, eu queria que fosse outro, mas não é outro. E só fica bonito depois que essa aceitação existe, eu acho. E aí é em tudo na vida, né? É em tudo. Olha aqui, o fruto mais novo da Ziza, a gente não fala o último CD, porque senão dá a impressão que ela vai morrer, que ela nunca mais grava o outro, né? O mais novo CD da Ziza. É o meu mais novo. É o EP Segredos, que está saindo pela Canção Nova. Isso. Estou aqui há meia hora segurando, mas ainda não conseguimos focar. Para onde que eu vim? Para cá. Eu fiz errado, né? Eu tirei ele do lugar certo. Esse EP Segredos, Ziza, está saindo pela Canção Nova. As pessoas podem ligar aqui agora no 0, operadora 12, 3086-2600. E podem adquirir esse CD. Além de levar um CD maravilhoso para casa, você vai ajudar a Canção Nova a pagar as dívidas deste mês. Porque é assim que funciona aqui. Tudo que é comercializado aqui para fazer bem ao seu coração, porque graças a Deus na Canção Nova a gente não vê nenhuma porcaria, né? Tudo aqui é feito com o desejo sagrado, de fazer, né, bem ao coração do povo. Isso é maravilhoso. E ao mesmo tempo faz com que este programa continue no ar e toda essa grade de programação, 24 horas, sem nenhum horário comercial, que a Canção Nova possa continuar acontecendo. É um milagre, cada vez que eu penso nisso, meu Deus do céu. Só gente louca aqui. É um milagre ininterrupto. É louco, Luzia é louco, Monsenhor louco, todo mundo louco. Loucos pelo Evangelho e fazendo esse trabalho tão interessante. Ziza, me fala uma coisa. Esse EP Segredos, ele tem uma... Por que que ele é Segredos? Porque eu fiquei um tempo sem cantar. Eu fiquei escondida na minha casa, eu fui pro meu exílio. E eu sofri muito com esse esconderijo dela. Frio. Eu fiquei uns 4 anos sem ver a cara dela. E muita gente me perguntava por quê. Por que que você parou? Por que que você se escondeu? Por que que você se exilou tanto? O que aconteceu? Foi muito corajoso da sua parte, porque você, como um dos maiores expoentes da música católica, naquele momento, você sai de cena e ninguém fica sabendo onde está a Ziza. Isso é muito corajoso. Você abrir mão da sua fama naquele momento, de toda a sua capacidade de comunicação, dos grandes shows que você realizava, do grande público que você levava aos locais onde você cantava. De repente você abre mão de tudo aquilo e fico fazendo só mosaico. E a Ziza vai fazer mosaico lá em Curitiba.
Mosaico foi. Mesmo, né? Aliás, foi. Trabalho verdade. Maravilhoso que ela faz, é. Uma grande artista. Porque acho que coração de artista não pode viver sem se expressar. Ele entra num buraco depressivo e custa sair porque a gente precisa. Essa é a vocação, é de dar-se, é uma vocação de generosidade constante, né? E nesse período, foi um período difícil, foi um período quase que incompreensível para muita gente, mas hoje eu olho para trás e acho ele tão importante. Claro, claro. Porque primeiro, quando você vive uma experiência de perder tudo, às vezes a gente tem medo, né? Muitos de nós têm medo de perder. E a perda é um negócio, ai, a gente fica sem chão. E depois dessa experiência de perder tudo, fama, credibilidade, reconhecimento, os amigos, imagem, né? De muita amigos, gente que estavam próximas, não ficavam mais. É interessante, assim, você entende exatamente que o que Deus te deu é eterno. O que você inventou, esquece que um dia vai embora, né? Mas foi muito importante, assim, para me fazer mais desapegada, eu acho. Hoje tudo é muito mais simples. Eu perdi tantos medos com essa perda e com esse tempo de renúncia. Foi tão bom, tão importante. E muita gente me perguntava, assim, o que aconteceu? E eu sabia que eu nunca ia conseguir contar tudo. Algumas coisas, sim. E a primeira delas é, olha, eu errei. Eu errei muito. Mas muito. E todo mundo tem vergonha de errar. Todo mundo tem uma vaidade saudável, talvez, de querer ser bom, querer ser inteiro, querer sempre estar na estrada certa. Mas eu errei. E muita gente não, às vezes não consegue nem imaginar. Às vezes a Fernandes erra, mas muito. E nesse período, acho que foi das minhas melhores experiências, assim, ter paz em admitir. Eu errei. E sabe aquela coisa assim, eu vim para acertar de novo. Eu voltei para o olhar de Deus, para o colo de Deus de outro jeito, de outra forma. E o meu jeito de dizer o que aconteceu foi escrevendo, em poesia, porque era tanta coisa. Como é que eu ia contar para as pessoas erros meus que envolviam erros de outros, sem expor a esses outros e sem responsabilizar outras pessoas pelas minhas escolhas? Porque a Emília Nogueira me ensina tanto quando ela diz: ninguém pode me fazer sofrer a menos que eu permita ou que eu ame. Profundamente, então. O amor já é uma permissão também, né? Um acesso do outro a nós. E o EP foi isso, as canções do disco são isso, assim, é uma expressão que, quando eu digo para as pessoas, você quer saber meus segredos? Se você entrar nesse lugar dentro de você, onde você identifica que você vai errar muito ainda, e que não adianta você competir com você mesmo, que você vai perder, né? Você vai entender meus segredos todos, você vai escutar e você vai entender o que é que eu estou contando de mim. Não são as fofoquinhas da minha vida, não é a superficialidade dos meus erros, mas o que é ontológico em cada um, o que todo mundo tem. Esse lugar que eu conheci de mim, todo mundo tem. Só a expressão do erro é que foi pública. E é tão interessante, né? Isso, porque quando você se encoraja a dizer eu errei, naturalmente você provoca um movimento muito positivo de outras pessoas também terem condições de dizerem o mesmo. Aí dá um alívio. Você sabe que como... Eu acredito que esse é um grande prejuízo antropológico dos nossos tempos. É justamente ou a pessoa está relativizando tudo que erra, ou ela é incapaz de reconhecer que erra. Sim. Porque são dois opostos muito perigosos. É a pior cegueira, né? Não é? É muito perigoso isso. É. Você se achar a pior pessoa do mundo, ou você fingir que é a melhor e que não há erros ali naquela construção. O tombo é o mesmo, né? O tombo é o mesmo e o prejuízo é o mesmo. Porque eu sempre digo isso, porque quando eu me privo... E até me emociona você dizer isso, eu errei. Porque eu sei o tanto que foi pesado para você caminhar até aqui e ter condições de dizer isso. O prejuízo é imenso quando eu me recuso a dizer essa frase. Porque às vezes a única coisa que nós precisamos é diminuir o ritmo das coisas, como nos ensinam as monjas, entrar num tempo onde nós tenhamos condições de reconhecer que algo está errado. Esse é um prejuízo que a gente não pode viver. Eu preciso ter condições de olhar para a estrutura da minha vida e dizer para mim mesmo que eu estou escolhendo errado.
Só que isso é muito pesado. Isso é muito doído. É duro, mas é exatamente o tamanho da nossa vaidade. Porque quando a gente tem ilusão para com a gente mesmo, a gente não se gosta de se reconhecer falível. E é o tamanho do que a gente pensa, né, da gente mesmo. Quando a gente vai caindo no tamanho real que a gente tem, a gente vai entendendo. Eu acho que foi isso para mim. Por isso que foi tão importante uns tantos e quantos erros, escolhas erradas. E talvez essa tenha sido a minha melhor experiência, né, de hoje identificar com muito mais facilidade o que é bom, o que é correto, o que eu quero que seja eterno, o que eu quero que dure. Eu não meço esforço. Não meço, porque você já entendeu o tamanho do tombo, você aprende. Mas se tem orgulho que te segura, se tem vaidade que te segura, imagina. Sabe assim, é encrenca. Aí não vai para lugar nenhum. Essa conversa tá boa demais, a gente vai fazer um rápido intervalo e a gente volta já com o programa Direção Espiritual. Estamos de volta com o programa Direção Espiritual, hoje com essa agradável companhia, Ziza Fernandes, querido, minha querida amiga. Quero convidar você que nos acompanha, você que já sabe da nossa peregrinação agora em novembro, de 17 a 28 de novembro, nós faremos um roteiro muito interessante, passando pela República Tcheca e a Polônia. Faremos um itinerário que foi muito especial ao coração de muitos que já estiveram lá. Eu vou pela primeira vez, nós vamos andar pelos caminhos de João Paulo II, conhecer a cidade onde ele nasceu, a cidade onde foi ordenado, passar pelo Santuário da Divina Misericórdia, essa tradição religiosa muito bonita, essa devoção que nos ensina a conhecer Deus através do seu amor. Também um pouco de cultura, conhecendo a belíssima cidade de Praga. Enfim, serão 11 dias na minha companhia, eu estarei com o grupo e você é o nosso convidado. Os telefones da Obra de Maria estão aparecendo aí, você tem a oportunidade de entrar em contato para que você possa viajar conosco. Se você tem a disponibilidade da data, entre em contato para saber as condições para você estar conosco. Lembrando que a Obra de Maria é parceira da Canção Nova e também as peregrinações são uma forma que nós temos de ajudar o sistema Canção Nova de comunicação. Fiquei muito feliz que no dia 13 de setembro eu estarei em Caicó, Rio Grande do Norte. Eu recebi um e-mail da Léo, ri muito, porque ela disse, saiu uma reportagem lá, que o estádio está sendo melhorado para a realização do show. Que lindo. O estádio da cidade. É, o organizador está construindo umas rampas de acesso que vão ficar com benefício para depois, né? Aí a Léo brincou, tá vendo que não é só a Copa, não. O talento de o Padre Fábio está ajudando a melhorar a estrutura dos estádios no Brasil. Ô Ziza, a Glória Maria Calil, do Rio de Janeiro, está escrevendo e perguntando assim, padre, por que é tão difícil perdoar? Você estava tocando um assunto dessa reconciliação que você precisa viver, que você precisou viver, né? O primeiro passo, dizer, eu errei. É como descer do andor. É. Porque a vida, às vezes, ela vai criando um contexto de ilusão para nós, que vamos ficando conhecidos pelo trabalho que nós fazemos, e a gente corre o risco de andar, de viver em cima de um andor. E às vezes descer desse andor é a melhor maneira que a gente tem para descobrir que ele é uma ilusão, que ele é uma bobagem. É uma ilusão. E esse perdão que você precisa viver, como é que você exercita isso? Eu acho que a gente não é capaz de perdoar o outro se a gente não se reconhece plenamente capaz de cometer muitas maldades na vida. Se eu não reconheço que eu tenho maldade, que eu sou capaz de errar muito, eu não vou conseguir conceder isso ao outro e confiar. Há duas semanas atrás eu pude ter um diálogo maravilhoso com meu ex-marido, que já me corrigiram, que não posso dizer que é meu ex-marido, que meu casamento já foi nulo. Foi declarado nulo, né? Então, meu antigo amigo. Seu amigo, né? Meu amigo, isso mesmo. É uma pessoa que fez muito bem também. Foi, e foi lindo. Um homem que exerceu um papel na sua vida muito importante. Sim, e foi muito humilde da parte dele, porque ele me disse que ele precisava viver um meia-culpa. Ele precisava me dizer as coisas que ele estava percebendo só agora, como amigos mesmo. Vocês ficaram mesmo. Quanto tempo juntos, Ziza? Ficamos 3 anos e meio, casados 2 anos. E a declaração de nulidade saiu agora? Saiu em dezembro do ano passado. Solteiríssima. Solteiríssima.
Solteiríssima com uma vantagem, né? Podendo escolher bem agora. A fila de espera tá aí. A lista, pessoal, inscritos. Opa. Meu Deus, mas okay, vive, o programa viva, é sério, padre. Viva bem essa solidão. A solidão faz muito bem para a gente colocar bom, as coisas no lugar. Devo admitir, assim, estou muito, muito feliz. Mesmo que o processo da arte, a solidão é inerente. Para os sacerdotes, os vocacionados, sim. Não. Tô brincando. Gente, ele não quer que eu case de todo mundo que leve a sério o processo criativo. Eu tenho que contar. Eu digo que a solidão é uma condição sine qua non. Sem ela não existe processo criativo. Sim, o artista precisa estar sozinho com ele mesmo. E às vezes na estrutura do casamento é muito difícil, não é, Cris? Você que é casado... Deve ser mais complicado. Como é que você fala, Camila, hoje eu quero ficar a sós? Não pode, né? Não pode? Não existe direito. Tem que dormir menos, trabalhar de madrugada, né, Cris? O Cristóvão Bastos, que é um grande maestro, né? Fone de ouvido, hein? Enquanto ela assiste um filminho. Cristóvão Bastos, convivendo muito com ele agora, porque nós estamos produzindo um trabalho que a gente vai lançar no início do ano que vem. Então, é um gênio, Cristóvão, um dos maiores compositores da nossa música, um grande maestro. Então, a gente estava conversando sobre solidão. Ele falou assim, como eu sou necessitado de solidão. E só agora, isso tem crescido dentro dele, disse. Mas para um homem que é casado é difícil chegar em casa e você viver sozinho. Tem que saber calibrar bem, assim, equilibrar bem o tempo, né? Tem que ter compreensão mútua também. Porque tem métiers que não precisam tanto de solidão, mas a arte precisa. É. A arte imagina precisa. Você fazer os seus mosaicos com as crianças correndo pela casa. Eu admito que eu sinto falta. Eu gosto de viajar sozinha às vezes. Mas como nós somos prolixos, eu já não sei do que a gente está falando. Eu estava dizendo que eu me encontrei com o Jota. E foi muito bonito a atitude dele de reconhecimento, assim, de alívio em poder ter espaço, de me pedir perdão e de eu perdoar, e de eu também pedir, ele também perdoar. Eu acho que o perdão é uma atitude violenta por dentro, corajosa, mas ele é uma faxineira, é uma atitude muito faxineira. É, a gente guarda pedras se não perdoa, porque é você... Tem que saber a diferença de expectativa e de esperança. É, dois conceitos muito diferentes, é, né? E expectativa você enche o outro do que ele não consegue carregar. E de esperança você tem que admitir que ele pode não conseguir o que você deseja e se perguntar, eu aceito mesmo assim? Você sabe que ontem eu pensei muito sobre isso. Eu tava, cheguei até escrever alguma coisa a respeito. Eu acho que é tão libertador quando a gente consegue dizer pra gente, eu não mereço nada. Pode parecer cruel isso, mas quando você se desprende dessa necessidade de merecer alguma coisa, porque às vezes o que me dificulta no relacionamento com você, eu achar que eu mereço a sua atenção, que você faça isso por mim, que você faça aquilo, isso. Uma libertação, então se por acaso eu consigo deixar de achar que eu mereço, a minha relação com você fica muito mais gratuita e de repente você vai me surpreender com aquilo que eu não acho que eu mereço, mas que aconteceu. A lógica do merecimento é muito cruel nos relacionamentos. A gente vai para a relação com o outro colocando sobre ele um fardo muito grande. Eu preciso que você, eu mereço que você me trate assim, que você faça aquilo. Você tem que fazer aquilo, esse tem que, ai meu Deus. E é claro que tem muitas coisas que a gente merece. A questão é uma dignidade humana. Nós não vamos abrir mão da nossa dignidade humana. Eu mereço ser respeitado o tempo todo. Eu estou falando é do supérfluo, que às vezes nós vamos colocando no contexto dos nossos relacionamentos, isso vai dificultando muito a reconciliação com o outro. Dificulta. Porque o perdão também é isso. Eu admitir que você não tem a obrigação de corresponder às minhas expectativas. E eu tenho que admitir, aprender, assimilar e me instalar nesse lugar. Porque às vezes você diz que perdoou e fica ruminando a história a vida inteira. E não é perdão isso. Ziza, você falou uma coisa que é muito certa. É... Nós somos muito cruéis. E essa semana, eu estou especificando com quem eu sou cruel. E eu desafio você em casa. Com quem você exerce a sua crueldade? Porque tem que admitir, por mais que uma né? pessoa seja boa, em algum momento da vida, ela descobre um Cristo para fazer cruel. Para ser cruel. Canalizar. Ah, né, meu Deus do céu. Hoje eu até chorei sobre esse fato. Quando eu comecei a identificar... que a minha crueldade, ela é justificada. Bem eu tenho elaborada. Todos os argumentos. Como eu careço da lógica, e eu sou naturalmente lógico, então eu careço argumentar, a regimentar todos os motivos pelos quais eu estou sendo cruel.
E não tem crueldade maior que essa. E não fica espaço nenhum para você arrepender, para você se reconhecer. Não fica espaço para o arrependimento. Vai ficando pesado, né? Vai ficando bem pesado. E de repente o outro acaba sendo um espelho daquilo que você mais nega em si mesmo. Quando você começa a perceber que o outro te faz um mal quando você está sendo cruel com ele, porque ele reflete um insucesso, um fato que eu acho vergonhoso para mim. Porque não é bom ser cruel. É interessante porque o processo da conversão, minha gente, é sempre de lançar luzes. Ainda que você não seja cristão, ainda que você não seja religioso, ainda que você seja um ateu, você tem um compromisso com a sociedade de ser um bom homem, de ser uma boa mulher. Pronto, nós somos todos iguais aqui. Acreditando em Deus ou não, nós temos a necessidade de sermos bons, porque a sociedade carece dessa bondade para funcionar. Se eu vou abrir mão da minha bondade ou da minha capacidade de ser ordeiro na vida, de respeitar as regras sociais, eu sou um problema social. E aqui entra a grande questão. Todos nós carecemos entrar neste contexto da luz, iluminar o nosso jeito de ser para descobrir onde que nós somos excessivos, onde nós somos cruéis, onde é que nós matamos o outro com a nossa palavra, com a nossa opinião, onde com a o nossa outro é arrogância. Mais que a gente também, que a gente precisa permitir isso. Às vezes eu vejo que é tão, pelo menos a minha experiência é tão boa quando eu encontro alguém que é muito melhor do que eu em um lugar que eu sei que eu sou frágil, que eu sei que eu não tenho aquela habilidade, e eu encontro a engrenagem exata, não na utilidade daquela pessoa, mas no reconhecimento pleno, assim, do significado dela ali, da diferença e do quanto eu sou melhor com essa convivência, com o diferente do outro, assim, com o que ele me desafia. E é tão intrigante, porque tem pessoas que você vai conhecer e que você convive até, você se irrita, irrita, irrita com o jeito do outro, porque ele é do jeito que você gostaria de ser e não consegue. A sua maneira de ser. De ser, para mim, é bem isso. Já pode o que há de ruim, é verdade. O outro, pelo simples fato dele estar ao meu lado, ele já me interroga, sem dizer nada, né? Ele vivendo ao meu lado, sendo meu vizinho, ele me interroga. Mas a gente tem que baixar as armas. Para mim, o grande segredo da vida é a aceitação. Aceitar. O que é aceitar? Baixa a guarda e para de brigar com a vida, né? Acho que o espírito de aceitação, eu me batia muito com essa palavra da Bíblia. Aceita tudo o que te acontecer e na dor permanece firme. Porque é no cadinho de humilhação que o homem vai aprender a ser verdadeiramente honrado. Eu pensava, pô, Jesus, aceitar tudo, mas tudo é tudo mesmo? Como pode assim, pôr uma vírgula tudo? Nisso tudo? Dá uma aí, não? Mudadinha. Aceitar não é ser passivo diante da vida ou das coisas que dependem de mim. Mas ter um espírito de aceitação constante te faz muito mais dócil ao que dá certo e ao que não. Você fica muito mais sensível à verdade, sensível à vida, sensível à beleza. Mas é uma opção consciente, bem acordada e exigente pela humildade, né? É um exercício de pequenez mesmo, né? Um exercício. E eu digo que é exercício porque não é muito naturalzinho ser humilde, não. Você tem que ter muita consciência mesmo, de si mesmo. Não é mesmo. A prepotência, ela se hospeda com muita facilidade. Ela sobe rapidinho. Basta você se achar importante, basta você supervalorizar o que você é, o que você faz. Interessante, Ziza, você, ao abrir mão de todo aquele contexto que você tinha, ainda que não tenha sido muito consciente em você, que tenha sido um movimento natural do seu casamento, das escolhas que você estava fazendo naquela hora, você se exercitou naquilo que eu acho que é mais sublime na vida de uma pessoa, que é ela ser capaz de renunciar o que alcançou. Não de si mesmo, porque isso a gente nunca vai abrir mão. Mas quando você é capaz de olhar para o sucesso que você faz e você dizer, isso não é o mais importante para mim. Não é tudo. Saber sair de cena, não é verdade? Agora, Celine Dion anunciou que... Que coisa linda, né? Que vai parar de cantar por um tempo indeterminado. Meu Deus. Da mesma maneira como ela fez quando ela teve o último filho dela. Quanto tempo ela ficou? Uns 4 anos sem cantar? Foram 5 anos. 5 anos. 5 anos. Eu tive a oportunidade de ouvi-la num daqueles shows do retorno. Quando eu ouvi aquela mulher cantando, aquela produção toda, eu falei, meu Deus, como é que essa mulher um dia cogitou a possibilidade de parar isso? Acho
que ela cancelou agora mais de 180 shows. Não, né? não tem previsão de volta. Por causa do marido, ela parou para cuidar do marido. Não tem previsão de volta. Celine Dion, dos maiores nomes da música internacional, você goste ou não, você tem de reconhecer que ela é um ícone internacional. Mundial, claro. Mundial, uma mulher mundialmente conhecida pelo ofício de cantar. Então, há 3 anos atrás, ela retornou depois de uma parada de 5 anos, porque ela achou que era mais importante cuidar do filho dela do que cantar. Agora, ela anunciou que ela parou por um tempo indeterminado. Aí você olha para aquela mulher cantando. Quando eu vi aquela produção, é uma mega... Eu nunca vi uma coisa mais bonita na minha vida em termos de espetáculo musical que o show da Celine Dion, que eu tive a oportunidade de assistir. Quando eu vi aquilo, e eu fui mais pela curiosidade da produção, sim, que eu sabia que era muito bem produzido. Quando eu vi aquilo acontecendo, eu falei, gente, como é que uma pessoa que tem todos esses recursos, que pode criar o show que ela quiser, que ali tem público do mundo inteiro indo para lá para vê-la, ela pode criar uma estrutura que custe 5 milhões de dólares de cenário, 5 milhões de dólares de música, ela vai ter, ela pode fazer. Uhum. A carreira dela permite. E de repente aquela mulher diz, isso para mim não é mais importante. Essa capacidade de relativizar o sucesso que faz, isso é muito nobre, minha gente. Isso é muito difícil, sair de cena. Aí às vezes a gente vê a gente apegado a umas misérias que deveriam nos envergonhar, não é verdade? Uhum. Uma mulher como essa, posso usar um termo impróprio, ela me evangeliza. Sim. Ela me evangeliza com essa atitude dela. Também. Ao ser capaz de escolher a família dela. Olha, minha família é mais importante do que tudo isso que é grandioso aos olhos do outro. Uma pessoa optar pelo bastidor. Bastidores e que a gente feliz, não vê. E fica feliz, em paz. E saber que ela continua no eixo. Continua no não lugar. Saiu batendo no marido. É. Isso é o mais nobre. Vou cuidar porque... de você, mas vou te dar uma surra todinha. Pode cantar, mas te dou uma surra todinha. E se sair de cena e ficar infeliz, não é sair de cena, né? Sua alma continua lá. Porque daí você seria infeliz e não condiz com a escolha. Mas sair de cena e estar inteiro é realmente uma alma amadurecida, né? Você sabe, Ziza, que essa busca espiritual, volto a dizer, independente de qual seja a profissão religiosa que a gente tem, porque um budista vive uma busca muito semelhante à nossa. Sim. Eu fico impressionado de ver as semelhanças do budismo. Quando Jesus, por exemplo, fala, renuncie a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me. O budismo tem alguns ensinamentos muito semelhantes, que é justamente a capacidade de arregimentar o sofrimento do momento e colocá-lo numa condição favorável. O renunciar a si mesmo não é esquecer quem a gente é, é renunciar aos excessos daquilo que trazemos. Né? Eu olhar para o sofrimento que eu tenho e ser capaz de renunciar aos excessos que ele me causa. Então eu fico com a parte que pode me ensinar. A dimensão pedagógica de um fato, a dimensão pedagógica de uma tragédia. E volto ao que eu estava dizendo. Quando você vê nessas religiões sérias que partem de um princípio, amor a Deus, respeito ao homem, que eu acho que é a dia de mais honesta que toda religião precisa viver, é justamente quando nos ensina, e eu estou muito feliz em ser cristão, me sinto muito confortável a partir da palavra de Jesus, que me ensina o caminho da leveza, o caminho do meio, como dizem os budistas, que é justamente a busca desse equilíbrio, que me permite relativizar tudo que a vida me deu, de não supervalorizar o que materialmente eu pude alcançar, aquilo que, até espiritualmente, porque a vaidade espiritual é muito perigosa. A mais, eu acho, talvez. Mas ilusória, né? Porque a gente veste de bem o que é mal. Você imaginou se você hoje fosse dormir vaidosa com o que Deus já fez na sua vida? Eu tenho que dormir pelado que dessa roubada, vaidade. Né? É verdade, eu tenho que dormir, eu tenho que desnudar minha alma diariamente e dizer, o que Deus fez em mim serviu até hoje. Acho que isso que é maravilhoso da nossa igreja, assim, mas especialmente do convite de Cristo, do exame de consciência, né? Dessa nossa, coisa de é tão... todo dia se confessar, olhar para si mesmo e
o exercício lá do comecinho dos nossos filósofos, né, que deram suporte para tudo que a gente, claro, que a gente tem para se organizar internamente hoje, mas o se lembrar com fidelidade, contar para si mesmo de novo, claro, com extrema fidelidade tudo que realmente você viveu, mas especialmente o que ninguém viu. A gente precisa levar-se diariamente ao tribunal, onde nós somos o réu e nós somos o juiz. Eu preciso diariamente me colocar. O dia termina, preciso me colocar no tribunal. E lá eu sou réu e sou juiz. Porque é a oportunidade que eu tenho de desvendar as mentiras que eu contei para mim. De desvendar as mentiras que eu contei, aos outros. Aqueles embustes da minha personalidade. Uhum. Que se eu não tomo cuidado, eu me transformo nos embustes. Exatamente. Nas máscaras, nas hipocrisias. Então eu diariamente me levar a esse tribunal, onde só a honestidade é permitida. Acho que essa luz é bem do Espírito Santo mesmo, porque a gente não é capaz de ter essa luz sozinho. Eu não acredito, porque pela gente mesmo, a gente acaba na gente mesmo, não além ali, né? E acho que é uma graça. Eu gosto muito quando eu entro no Twitter de manhã e eu vejo lá a frasezinha do Dunga. Bom dia, Espírito Santo, o que vamos fazer hoje? Nossa Senhora! É uma parceria, né? E eu costumo ter ela no fim do dia. Boa noite, Espírito Santo, como é que foi o dia hoje? O que nós fizemos juntos hoje? O que foi que eu fiz hoje? Acho que esse encontro, esse movimento... Se não tem esse esforço, porque é trabalho, Fábio, é esforço interior. A gente não consegue perdoar, às vezes a gente... carrega doenças, expressões enfermas de pedras feiuras, guardadas. Né? A gente vai ficando feio à medida que nós vamos carregando os rancores. A gente vai ficando amargo, né? Um rosto enrijecido de pedra que a gente guarda para tantos e que... É aquela história, se eu machuco o outro, eu me machuquei primeiro, né? E o rancor vai ficando impregnado na casa da gente. É impressionante como a matéria absorve isso. A casa da gente, o lugar que a gente vive, o lugar que a gente trabalha, a gente vai depositando isso no guarda-roupa da gente. Engraçado, eu abro meu guarda-roupa e eu percebo se eu estou bem. Não é porque a minha funcionária ajeita, não, é porque eu mantenho o que está ajeitado. Porque é a minha capacidade de também fazer a minha parte, de abrir a gaveta e falar assim, essa gaveta é uma expressão da minha alma, tem excessos aqui. Então, ao triar o que eu guardo e insisto em guardar, é como se eu estivesse fazendo um exercício espiritual também. E nós vamos impregnando mesmo, às vezes a gente entra dentro de uma casa e você não sabe dizer porque que você não se sente bem ali. A gente sente. É? Nossa, a gente parece sente. Parece que tem um fardo no ar. É a vida que se expressa em tudo que a gente escolhe, nos detalhes, né? É. Todos os detalhes têm... O que a gente ama, o motivo dos nossos amores. Nos detalhes da minha casa, nos detalhes em mim mesmo, eu expresso o estado que eu tô e o que realmente eu amo, em qual ordem eu amo. Que lugar que eu ocupo. Que intensidade, né? É. Muito obrigado, meu povo. Muito obrigado pela companhia, por nos permitir fazer essa cozinha da minha casa. Isso aqui foi como receber a Ziza. E sabe o que eu acho mais interessante? É pensar que os nossos encontros são assim. É bom, né? Se os nossos encontros fossem filmados, é disso que a gente fala. Por isso eu valorizo tanto a presença da Ziza na minha vida. É uma pessoa que me agrega muito. É uma pessoa que sempre me dá a oportunidade de repensar os meus valores, o meu jeito de ser. E eu desejo que você tenha, assim, amigos que possam trazer à sua casa uma conversa boa. Que possa trazer ao lugar onde você está, ao lugar em que você estiver, seja na mesinha de um bar, trocando uma ideia, comendo alguma coisa juntos, ou nos encontros mais inusitados, a gente terá a oportunidade de encontrar pessoas que possam tornar o nosso mundo melhor, mais bonito. Por quê? Porque modificam o nosso jeito de pensar. Muito obrigado, Ziza. Eu que agradeço. Eu tô aqui. Presente ter você aqui, eu também tô aqui. E tenho uma alegria muito grande de dizer a você que me acompanha, que apesar de todos os meus limites, eu também estou aqui. O programa Direção Espiritual é uma forma de ser amigo do povo, porque eu recebo de vocês e tenho a oportunidade de oferecer aqui o meu coração, as minhas convicções, e vez em quando ofereço os meus amigos também.
porque se eles me fazem bem, quero que faça bem a vocês também. Que lindo. Obrigado por ter vindo. Eu que agradeço. Obrigado, Christian. Obrigado, querido. Caladinho, mas atuante. Oh. Igual inconsciente. Derrame sobre nós a bênção e a proteção do céu, do Deus Todo-Poderoso, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Até a semana que vem, se Até, Deus quiser. Gente. Tchau, tchau. O que nós vamos cantar para terminar? Eu andava só quando ouvi uma voz me chamar, dizendo: filho, necessito lhe falar. Foi difícil de entender aquele gesto inesperado, mas quando percebi, estava sendo amado. Meu coração se abriu, meus olhos encheram-se de lágrimas e minha boca só dizia: eu te amo, meu Jesus, com a sua piedade. Levante-me do chão, estenda-me. Desde agora